Bom, gente, essa eu não sei que parte que é, mas já sequei aqui o potinho. Vou só dar uma última conferidinha, ver se tá bem sequinho mesmo. E agora a gente vai colocar a nossa slime de abacate, porque não coube tudo no potinho que era pra ser de chocomenta. Gente, todas essas slimes aqui eu fiz tipo em 2, 3 dias. Não. Foi na quarta que eu comprei os ingredientes, agora eu não lembro. Acho que foi na quarta. Bom, gente, agora eu vou colocar essa parte marronzinha aqui, que vai ser tipo o caroço do abacate. Tipo, não, vai ser o caroço do abacate. Ai, gente, ficou super fofinho. Aí eu vou colocar... acho que uns coraçõezinhos. Vou colocar coraçõezinhos rosa. Vai ser tipo olhinhos. Meu Deus, grudou tudo na minha mão. Só pra ficar bonitinho, né? Ficou feio. Ah, deixa assim. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ó, gente, a de abacate ficou assim. E a de chocomenta ficou assim. Eu acho, gente, que eu vou dar um negócio marmorizado nessa daqui. Então, bora lá, né, gente? Tentar fazer um efeito tipo marmorizado, que as pessoas costumam fazer nas unhas. Mas eu vou fazer na slime. Ah, gente, acho que ficou bonitinho, ficou bonitinho. Mas bom, gente, é isso. Ela ficou super boa. E é basicamente isso. Então é isso, gente. Beijo!